Olá, eu sou Macorati e esta é a nossa videoaula semanal publicada toda segunda-feira no portal macorati.net. E nesta semana nós vamos continuar a criação da loja virtual usando microserviços. E nessa semana nós vamos fazer o ajuste na geração do token JWT. E nós vamos incluir no token gerado o perfil do usuário e fazer ajustes na nossa aplicação web para poder usar o token e acessar a API. Então, na semana anterior, nós praticamente concluímos o processo de autenticação do usuário. E dessa forma, nós podemos fazer o login no Identity Server e obter o token JWT. Vamos recordar como que o token JWT funciona, qual que é o objetivo e a utilidade do token JWT. Os tokens JWT, eles são usados como uma forma segura de autenticar usuários e compartilhar informações. Então, o processo tem início quando um usuário, um cliente, ele precisa acessar uma API que está protegida. Então, para isso, ele precisa se autenticar fazendo o login e enviando as suas credenciais. No nosso caso aqui, nós estamos nos autenticando acessando aqui o Endpoint Account Login. Se o usuário for autenticado com sucesso, ele vai receber no response o token JWT. E de posse desse token, ele vai poder fazer requisições para os endpoints protegidos da API enviando o token junto no request. E a API vai responder enquanto o token for válido. Lembrando que o token ele tem uma data de expiração, ele é válido por um período de tempo. Então, para poder acessar a API, o cliente precisa do token. Sem o token, ele não acessa a API. Então, essa é a utilidade do token JWT. Vamos recordar como que o token ele é constituído. O token JWT ele é um padrão, o RFC 7519, que define como transmitir e armazenar objetos JSON de forma compacta e segura entre diferentes aplicações. Ele é formado por três seções, três partes, o header, o payload e a signature. No header, nós temos as definições das informações sobre o tipo de token, no caso aqui geralmente é JWT, e do algoritmo de criptografia que é usado na assinatura, aqui definido aqui nesse parâmetro AUG. Então, normalmente nós usamos um HMAC SHA-256 ou um certificado RSA. Então, nós temos o header, depois nós temos o payload. No payload, nós temos as claims, ou seja, informações da entidade tratada, que normalmente é o usuário que foi autenticado. Então, aqui nós podemos ter as claims reservadas, que são atributos não obrigatórios, que são usados na validação do token pelos protocolos de segurança das APIs. Eu tenho as claims públicas, que são atributos que nós usamos nas nossas aplicações, e aqui normalmente nós armazenamos as informações do usuário autenticado. E eu tenho as claims privadas, que são atributos definidos especialmente para compartilhar informações entre aplicações. Aqui, por exemplo, eu posso definir um perfil de admin e passar no payload. Então, aqui no payload, geralmente contém informações do usuário. E, finalmente, eu tenho a signature. A signature ela é composta pela concatenação dos hashes gerados a partir do header e do payload. Aí, usando um base 64 URL encode com uma chave secreta, nós geramos a signature. Então, eu estou mostrando aqui um exemplo de um token e aqui nós podemos identificar as três partes do token. Ó. A primeira parte aqui é o header, ó, tem um ponto. Aqui eu tenho o hash, né, do header. Aqui eu tenho um hash do payload ó, e na última parte eu tenho a signature. Então, a última parte, como que ela é formada? Como que ela é criada? Geralmente nós usamos o header codificado, o payload codificado, a chave secreta e o algoritmo definido no cabeçalho, no header, e assinamos aqui o token. Aí é gerada a assinatura do token. Então, a nossa aplicação ela já está obtendo o token. Eu vou abrir aqui o nosso projeto, olha, eu vou executá-lo. Só que antes disso, deixa eu vir aqui, né, no controlador Home Controller. Eu coloquei um breakpoint aqui no login. Quando o login for concluído, eu vou obter o token. E nós vamos, então, verificar esse token aqui que foi gerado pelo Identity Server. Então, ó, eu vou executar a nossa aplicação. Estou levantando aqui ó, a API, o Identity Server e o nosso projeto. Então, eu vou fazer login. Então, eu vou me logar como admin.
Adminion, a minha senha, vou clicar em login. Ó, ele bateu no Identity Server e parou aqui, ó. Então eu fui autenticado e ele me gerou o token. Olha aqui o token gerado, ó. Então eu vou copiar esse token, vou fechar e vou mandar ele continuar, né? Senão ele vai ficar parado aqui. Pronto, eu estou autenticado como admin 1 e agora eu recebi o token, como nós vimos. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir aqui, ó, esse site JWT.io e aqui, ó, eu posso decodificar esse token. Ó. Então eu vou copiar e colá-lo aqui, ó. Então tá aqui o nosso token que foi gerado, que eu copiei e eu, olha aqui, ó, a decodificação do nosso token. Ó, o header tem informação do algoritmo, aqui eu tenho o ID da chave e aqui o tipo, né? O Access Token JWT, AT mais JWT. Então aqui é o header, as informações do payload, olha. Aqui eu tenho informações do quem criou e assinou o token, ó. É a URL do meu Identity Server. NBF aqui identifica o tempo antes do qual o token não deve ser aceito, ó. É uma data isso aqui. O IAT aqui é a data e hora no formato timestamp, de quando o token foi gerado, aqui é a data de expiração do token, a audiência, o escopo, ó, VShop. Aqui, ó, eu tenho o método de autenticação, que é password, o cliente ID, que é VShop, que foi definido no Identity Server. Aqui eu tenho o nome do usuário que está acessando os recursos da aplicação, aqui está codificado, né? Aqui eu tenho a hora da autenticação, aqui eu tenho o ID da sessão e o ID do token. E aqui, olha, se eu quiser validar essa assinatura, eu teria que informar as chaves pública e a chave privada. Então, esse é o nosso token e é assim que ele é composto e essas são as informações que estão no payload. Então, observe que aqui no payload, eu não tenho a informação, por exemplo, do perfil do usuário. Então, se eu quiser usar o perfil do usuário, eu não tenho essa informação. Eu só vou conseguir usar esse token para acessar a API para endpoints protegidos que não requeram o perfil do usuário. Então, por exemplo, ó, eu vou acessar aqui a nossa web API. Eu tenho o token, eu copiei e colei, né? Ó. Então, se eu tentar acessar aqui, ó, eu vou pegar products, tentar acessar produtos, dar um tryout e mandar executar, ele vai me dar 401, porque eu não estou autenticado. Então vamos nos autenticar, passando o token, né? Eu estou autenticado, eu só não passei o token ainda para a API. Então, ó, eu vou passar aqui, ó, eu tenho que passar a palavra bearer, vou copiar e colar o token. Então, ó, bearer, espaço, o meu token. Pronto. Passei para a API, vou fechar. Então agora, ó, se eu dar um execute aqui em products, passando o token, ele me retorna, eu consigo acessar. Isso vai valer para todos os endpoints que requeram a autenticação do usuário. Se você lembrar, no endpoint para deletar o produto, eu exigi, além da autenticação, que o usuário pertencesse ao perfil de admin. Então, se eu passar aqui um ID do produto para mim deletar e mandar ele executar, olha lá, ó, eu tenho um erro, status 403, que significa que o server recebeu a requisição, mas não tem autorização para executar esse request. Então, o que nós vamos fazer? O que eu preciso fazer? Eu preciso ajustar a geração desse token para incluir aqui, ó, o perfil do usuário. Eu tenho que receber aqui no token o role indicando qual é o perfil do usuário. Então, é isso que nós vamos fazer agora. Então, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que fazer o seguinte, ó. Eu vou ter que incluir a informação do perfil do token. Para fazer isso, eu vou usar um recurso do Identity Server, que é o Profile Service. Então eu vou mostrar da onde que eu obtive essa informação, mas o que eu vou fazer? Eu vou ter que implementar a interface e Profile Service e implementar esses dois métodos, o GetProfileDataSync, que é usado para carregar as declarações de um usuário. Então é aqui que eu vou carregar as claims do usuário no token, vou incluir usando esse método. E esse isActiveAsync é usado para indicar se o usuário tem permissão para obter o token no momento, se ele está ativo ou não. E da onde eu obtive essa informação? Vamos voltar aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é a documentação do Identity Service, ó. Profile Service, ó. Vou implementar essa interface e esses dois métodos aqui, ó, o Profile Data Request Context e isActiveContext. Então, basicamente, é isso que nós vamos fazer. E depois, né, depois que eu fizer esse ajuste, aí eu vou ter que usar o token no meu projeto. E para fazer isso, eu vou ter que ajustar os serviços
do projeto web para receber o token JWT e incluir o token no header authorization do request para mim poder acessar a API. Cada request eu tenho que mandar o token. E isso ainda não foi feito na nossa API. Nós vamos ter que fazer isso também. E depois vou ter que ajustar o controller para obter o token JWT e repassar para o serviço. Basicamente é isso que nós vamos fazer. Então eu vou aqui retornar com o nosso projeto. Eu vou pará-lo aqui, ó. E agora eu vou vir aqui no Identity Server, né? E eu vou criar aqui, ó, uma pasta services nesse projeto. Add new folder services. E eu vou criar aqui a classe concreta que vai implementar a interface do Identity Service e Profile Service. Então eu vou incluir uma classe aqui, ó, e eu vou chamar essa classe de Profile App Service. Essa classe, ela vai implementar a interface do Identity Service, que é Profile. Então aqui eu vou precisar incluir, ó, uma referência ao Duende Identity Service Services. E aqui eu vou ter que implementar os dois métodos da interface, getProfileDataSync e xActiveAsync. Vamos começar com o ProfileDataSync. O que eu vou ter que fazer aqui? Aqui eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que, para o meu usuário, que é o usuário do Identity, então eu vou ter que usar o User Manager e o Roller Manager, que eu quero incluir informações das claims dos perfis do usuário. Então eu vou ter que usar o código, ó, mais ou menos que nem eu usei aqui, ó, User Manager, Roller Manager, e implementá-lo aqui. Então eu vou ter que usar basicamente, ó, três recursos. O User Manager, que é o meu usuário do Identity, e o meu application user, que é o meu usuário. Então, eu estou incluindo as referências aqui a esses recursos. Agora, eu vou criar um construtor, né, com esses recursos aqui. Vou mandar ele gerar o construtor. Vou injetar esses recursos no meu construtor. Então, ó, fiz isso para user manager, roller manager e a interface e user claims principal. Eu vou usar para obter os claims dos perfis e incluir no token JWT. Então eu já tenho aqui, ó, essas instâncias, eu vou usá-la para fazer a implementação aqui. Eu vou copiar e colar e vou explicando o código, ok? Então o que que eu vou ter que fazer aqui, ó? Eu vou primeiro ter que obter o ID do usuário do Identity Server. Então para isso eu vou ter que incluir aqui, ó, Duende Identity Service Stations. Então eu estou fazendo a implementação aqui, né, nesse método para incluir as claims dos perfis do usuário no token JWT. Então vai aparecer algumas informações a mais no token, incluindo o perfil. Então aqui, ó, eu vou obter o ID desse usuário. A seguir eu vou localizar esse usuário, que é o usuário do Identity, usando o meu User Manager, né? Aqui esse método aqui, ó, ele é assíncrono. Depois que eu localizei esse usuário, eu vou criar as claims para esse usuário. Então, eu tenho que incluir uma referência aqui ao namespace para mim usar as claims. A seguir, eu vou definir, eu tenho as claims do usuário aqui, agora eu vou definir uma coleção de claims para esse usuário. E aí eu vou aproveitar e vou incluir o nome e o sobrenome dele nas claims, como uma informação a mais aqui. Eu poderia colocar as informações que eu quisesse aqui, né? Agora eu vou verificar se o User Manager, ele suporta roles. Isso tem que ser feito, tá? Se ele suportar, eu vou obter a lista dos nomes das roles do usuário, dos perfis. Então eu dou um user manager get roles async para o meu usuário, que é o meu user aqui, ó, que eu localizei com o ID do usuário do Identity. Tudo começa com o usuário lá do Identity Server, né? Aí, obtendo a lista dos nomes dos roles, eu vou percorrer essa lista. Tenho que dar um for each aqui, né? Nesses perfis, vou adicionar para cada role encontrada, eu vou adicionar na claim e aí eu vou verificar se o meu role manager suporta as claims para roles. É aqui que eu vou incluir as claims. Então, eu estou fazendo tudo isso para mim chegar aqui, ele dá suporte às claims para as roles. Se ele der, aí eu vou localizar o perfil do usuário, aí eu vou incluir o perfil. Verifico se ele é diferente de null e aí eu vou incluir as claims associadas na role. Agora eu tenho que retornar isso, né? Retornar as claims no contexto. Então eu vou fazer assim, ó, fora do for each aqui, ó. Vou retornar aqui. Então com isso eu estou retornando as claims no contexto que eu obtive aqui, nesse if aqui, ó. Então aqui, ó, com isso eu implementei e coloquei as claims que vão ser usadas para gerar o token JWT. Agora eu vou implementar
a verificação se o usuário está ativo ou não. Eu vou obter o usuário e vou localizá-lo. Eu tenho que primeiro obter o usuário do Identity Serve e localizar esse usuário aqui usando o meu User Manager. E aí, basta eu verificar se ele está ativo ou não. Então, eu verifico aqui no contexto, né, se user is not null. Se ele não for null, ele está ativo. Então, aqui está a implementação da interface e profile service. Então, novamente, eu vou frisar que isso está sendo obtido aqui, ó, dessa documentação. Então, agora eu tenho que registrar esse serviço no container DI. Então, eu vou vir aqui, ó, no projeto Identity Serve, na classe Program. Vou vir aqui, ó, e vou descomentar esse código que eu já tinha preparado. Então, aqui, ó, iProfile App Service. Vou incluir aqui uma referência ao namespace do Duende Identity Service Services e aqui a minha classe VShop Identity Service Service. Pronto. Então, agora eu posso verificar o token que vai ser gerado no login e ele deve incluir agora o perfil do usuário. Então, ó, deixa eu fechar todas as tabs aqui, dar um build aqui, ver se não tem nenhum erro aqui, né? Nesse código aqui. Ó, não tem nenhum erro. Então, vamos executar e vamos ver o token gerado agora, depois dessa implementação. Então, tá aqui o VShopping, levantou tudo. Vamos colocar aqui um breakpoint, né? No projeto web, home controller. Aqui, ó, já tava com breakpoint. Vamos lá. Vou fazer o login como admin 1. Ó, ele parou aqui. Vamos obter o token. Ó, o token gerado. Vamos retornar aqui para o nosso site do JWT. Vamos copiar e colar aqui, ó, o token gerado. Então, agora, ó, o nosso token no payload, ó, ele tem informações a mais. Ó, ele tem aqui, ó, o e-mail, ele tem aqui o nome, ó, usuário admin 1, usuário, o primeiro nome, o último nome. E ó, aqui, ó, o perfil dele, ó, admin, role admin. Então, ó, agora eu consigo usar esse token tanto em endpoints que requeram apenas autenticação, como naqueles endpoints onde o perfil do usuário tem que ser de admin. Estou definindo aqui, ó, o telefone e outras informações. Então, percebeu que nosso token mudou graças a essa implementação. E agora eu tenho a informação que eu preciso, que é o perfil do usuário. Então, agora, para testar isso, eu vou voltar aqui na nossa... Olha, eu tenho que mandar continuar. Eu esqueci, né? Tem que continuar, senão... Vamos agora vir na nossa API. Ó, vou pegar aqui o produtos. Vou tentar deletar um produto. Naturalmente, eu não estou enviando o token junto, né? Então, ele nem vai me dar acesso. Vou colocar aqui, ó. Vou tentar obter todos os produtos. Você vai ver que ele nem isso eu vou conseguir, ó. Olha lá, ó, 401. Então, vamos autorizar aqui, ó, definindo aqui bidder e copiando o token. Então, ó, bidder espaço meu token. Vou autorizar, vou fechar. Então, vamos retornar todos os produtos. Olha, me retornou. Eu vou pegar esse último produto aqui, ó, de ID igual a 7. E vou excluir. Você vai ver que agora, olha, eu vou conseguir excluir porque eu tenho o perfil de admin, ó. Vou dar um execute. Olha aqui, ó. Ele deletou. Se eu retornar aqui e para obter todos os produtos, eu não vou ter mais o meu produto de ID igual a 7. Ele foi deletado. Então, com isso, ó, a nossa implementação está funcionando. Agora, o que que eu tenho que fazer? Agora eu tenho para poder acessar a minha API usando aqui a minha interface do projeto web, eu vou ter que fazer um ajuste aqui nos serviços e nos controladores. Eu vou ter que passar o token, né? Então, eu vou parar aqui e eu vou iniciar no projeto web aqui, ó, com os serviços. Opa, front-end web. Então, ó, vou começar com o serviço, com as interfaces. Em category service, eu vou ter que passar o token. Então, olha, eu vou definir uma interface, uma string que eu vou chamar de token. E aqui em category service, na implementação, ó, note que ele quebrou, né? Eu vou ter que passar aqui também, ó. E além disso, além de receber o token aqui, ó, no serviço, eu vou ter que incluir esse token no header authorization do request. Como que eu faço isso? Olha, eu posso usar essa informação aqui, ó. Aqui, ó, ele me dá um exemplo de uso. Então, eu vou copiar e colar. Vou vir aqui. Vou copiá-lo aqui, ó. Client default request headers authentication header value. Tenho que incluir esse namespace. Bidder e aqui o meu token. Eu tenho que passar a palavra bidder e o token. Então, agora o meu serviço está recebendo o token e está colocando, ó, no cabeçalho authorization. E ele vai passar isso
para a API, no cabeçalho authorization. Quando ele dá o GET async aqui, ele está mandando junto o token. Então, para categorias eu terminei, agora eu vou ter que fazer isso para produtos. Então aqui, ó, em todo, começando pela interface, eu vou ter que definir aqui, ó, em todos a inclusão da string, que eu tô chamando de token, eu vou ter que passar em todos os métodos, né? Naturalmente, agora eu vou ter que fazer a mesma coisa no serviço, product service. Então aqui, ó, get all products, string token, vou colocar primeiro uns métodos, depois eu faço o outro ajuste. String token, ele está recebendo, né? String token. Então vamos verificar aqui, ó, tá tudo ok. Agora eu vou ter que fazer a mesma coisa, né? Colocar no header authorization do request o token para passar para o meu serviço, lá para o meu endpoint. Aqui novamente eu vou copiar e colar aquela informação, né? E aqui eu vou incluir, ó, SystemNet HTTP headers. Então em cada método eu vou ter que fazer isso aqui. Então, para otimizar um pouco o código, eu vou fazer o seguinte: eu vou extrair um método aqui, e aqui eu vou chamar esse método aqui como put token in header authorization. Tá aqui, ele me gerou esse método estático. Vou colocar ele no final aqui da API. Então agora eu vou copiar e colar a implementação da chamada do método putTokenInHeaderAuthorization, que vai colocar o token recebido aqui, ó, no HeaderAuthorization do request para enviar para a API. Então vou fazer isso aqui, sempre depois que eu instanciar o meu client, né? Aqui. E com isso, ó, os serviços nossos estão todos ajustados. Já está recebendo o token, colocando no cabeçalho do request. Só que agora eu vou ter que ajustar os controladores, né? No meu caso aqui, eu só tenho o Products Controller. Então aqui, o que eu vou ter que fazer? Aqui eu terei que fazer o seguinte, né? Eu terei que usar esse código aqui, ó, quando eu obtenho o token, né? E aí eu teria que fazer assim, ó. Obtenho o token, aqui eu vou chamar de token JWT e passo o token aqui, ó. Então eu teria que repetir aqui, eu tenho que incluir uma referência, né, ó, ao Microsoft Aspen Core Authentication. Aí eu teria que repetir esse código em todos os métodos que eu vou invocar aqui o meu serviço. Então eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou otimizar isso aqui, eu vou criar um método, extrair isso como um método. Vou chamar esse método de getAccessToken. Vou mandar aplicar. Então aqui, olha, ele me gerou aqui um método privado assíncrono que está me retornando o token. Então o que eu vou fazer? Eu vou copiá-lo aqui, ó, e vou usá-lo aqui. Então aqui o que está acontecendo? Ele espera uma string, né? Então vamos mudar aqui, ó, tag string. E aqui eu tenho que dar um return. Então agora, ó, quando eu for chamar o serviço, eu tenho que passar o token. Então eu estou usando o método getAccessToken. Ele vem aqui, deixa eu colocar ele no final aqui, ó. Então eu vou ter que agora fazer a chamada desse método da mesma forma que eu usei aqui, ó, em todas as chamadas das APIs. Então, ó, aqui para me obter as categorias, eu vou ter que fazer a chamada também, passar o token. Aqui, ó, em create product, eu vou ter que passar o token. Get categories, eu vou ter que passar o token. Aqui também. Find by ID, eu tenho que passar também. Update product, eu tenho que passar o token. Aqui também. Aqui também. Observe que aqui o IntelliSense, ele já até vai me ajudar, ó. Dá um tab, ó. Então agora, olha, eu estou invocando a minha API em todos os métodos de invocação. Eu estou chamando aqui meu método getAccessToken, que está obtendo o meu token JWT e está passando para a API. Então com isso, eu vou fechar todas as minhas tabs aqui, vou salvar tudo, vou dar um rebuild aqui na nossa solution, ver se não tem nenhum erro. Olha, não tenho nenhum erro. Então agora eu implementei aqui no meu projeto web, nos meus serviços, agora estão recebendo e usando o token JWT. E no controlador, eu estou obtendo o token JWT gerado e estou passando para o serviço. Então vamos executar e vamos acessar aqui a nossa API e ver se está tudo funcionando corretamente mesmo. Então, olha, eu vou fazer um teste agora, ó, fazendo o login. Deixa eu tirar esse breakpoint aqui. Ó, estou logado como admin. Vou acessar products. Ó, ele acessou. Eu vou agora editar aqui, ó, um produto, ó, lápis pequeno. Estou alterando aqui. Vou dar um save. Ó, lápis pequeno. Vou incluir aqui, ó, aquele produto que eu excluí. Eu vou definir aqui borracha. Vou colocar aqui borracha branca.
A URL é borracha1.jpg. O preço, colocar 3,25. O estoque, eu vou colocar 10. Material escolar, vou mandar ele criar. Olha aqui, ó, ele criou, ó, borracha branca. Posso dar um back to list. Vou excluir. Vou dar um delete. Ó, ele excluiu. Vou dar um logout. Vou retornar. Agora eu vou me logar como cliente 1. Cliente 1. Fazer o login. Ó, usuário cliente 1. Vou tentar acessar produtos. Aqui eu tenho acesso. Estou autenticado. Vou tentar excluir um produto. Cadeira giratória. Vou dar um delete. Tá vendo? Ó, acesso negado. Aqui falta a gente implementar uma página de erro. Mas ó, eu não estou conseguindo deletar o produto porque, como cliente 1, eu não tenho perfil de admin. Então, com isso, nós concluímos essa parte da implementação. Na próxima aula, eu vou ajustar aqui para ele dar uma mensagem de erro mais amigável quando ele for excluir aqui, ó. E nós vamos continuar e aí eu vou trabalhar na exibição dos produtos aqui na nossa página web VShop. Até a semana que vem.